tem que fazer o cronômetro. Tá rodando o negócio? Tá, vou contar até 50. 1, 2, 3. Obrigada, pessoal, pela presença de todos aqui. Amei. Vocês são escolhidos a dele pra vir no meu aniversário. Ai, que amor. Obrigada. Obrigado, mãe. Não, só um pouquinho assim. A gente quer agradecer. Cada um diga o nome de quem tá aqui. Começa pelo Tide. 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 Nome? Tide. Mara. Mara. Pode dizer cada um. Mara, vai passando, Marquinhos. Vai passando. Vai, Eroni. Eroni. Como meu nome? Paulo César. Mara. Mara. Elvira. Sônia. Marco Aurélio. Banda. Eduardo, meu nome é Eduardo. Eu estou aqui nessa festa comendo, bebendo de graça. Boca livre. Alô. Luísa. De longe pra mim, de longe pra mim. Ai, Paulinho. Ai. Sayonara, parabéns, Sônia Helena. Obrigada. Negrinho, parabéns, Sônia Helena. João Pedro. Ah, mostra o documento, João Pedro. Coitadinho. Agora tá. Marquinho! Disse, Marquinho, ó. Parabéns! Como é? Ah, é? Tá dúvida! Ô, Paulinho! Negrinha falou! Falou, falou! Não, mas Negrinha não falou. Era Negrinha. Não falou. Valsenira. Valsenira.